No capítulo de hoje da novela Travessia, depois de ser procurado por Otto por conta da montagem de Brisa sendo acusado de roubar crianças, Rudá resolve ajudar o hacker a tentar desvendar o caso da Maranhense, indo até a delegacia com Laís para reconhecer se um cartaz do rapaz de São Luís é o mesmo que ele fez em seu celular. Chegando lá, o filho de Guida acaba se deparando com o resultado da montagem produzida por ele quando ainda morava em Portugal, e vai perceber que sua brincadeira foi capaz de produzir um grande estrago na vida de Brisa, que poderá ser irreparável, fazendo com que ela, inclusive, possa pagar na cadeia por algo que não fez. Na sala de espera, enquanto aguarda a cariação, a afilhada de Creuza estará de frente com Rudá, e desabafando ela diz: "Não sei quem inventou essa história, de onde é que apareceu essa foto, acabaram com a minha vida." Já dentro da delegacia, minutos depois, Rudá vê um rapaz reconhecer a mãe de Tonho como sendo a mesma que ele viu em uma imagem divulgada no Maranhão. E tomado pela certeza, a testemunha afirma: "Ela sim, quase que o povo pegou ela na Praça de São Luís, não mataram por pouco, reconheceram por causa dessa foto." Ao notar que o rapaz está falando da mesma foto que foi produzida por ele através de uma brincadeira no celular, Rudá ficará pálido de nervoso por se dar conta do mal que acabou causando a ex-noiva de Otto. Desesperada, Brisa fica completamente tomada pelo nervosismo, se vira pro delegado do caso e diz: "Olha só o que vocês fizeram com a minha vida. Sabia que por causa de vocês, do que vocês fizeram comigo naquela praça, eu perdi a minha casa, o meu marido, o meu filho, a vida toda que eu tinha, e eu tô aqui hoje sendo tratada como se eu fosse uma criminosa, sabia?" Notando a reação da maranhense, o delegado pede para que ela se acalme, mas inconformada por estar sendo acusada injustamente pelo rapaz, Brisa então diz: "É para escutar mesmo, para saber no que deu aquela palhaçada deles." Completamente atordoado com o que acabou de presenciar e percebendo que toda a responsabilidade da desgraça que caiu sobre a vida de Brisa está em suas mãos, Rudá ficará muito nervoso com a situação, mas resolve que está na hora de desfazer toda a besteira da montagem que ele criou no passado. Determinado a ajudar a mãe de Tonha a comprovar sua inocência, o filho de Guida decide revirar todo o seu celular em busca da imagem original que ele fez com a ajuda de um aplicativo de montagens para levar ao delegado e mostrar que Brisa não fez nada daquilo do que ela está sendo acusada. Por enquanto, o garoto vai resolver guardar segredo sobre o assunto, até que ele consiga encontrar a imagem do cartaz original. E vai resolver não contar a verdade nem para Otto, por achar que não deve criar ainda mais problemas do que já criou. Após já ter tido um embate inicial com Guerra, no qual os dois acabaram trocando socos dentro da construtora, Ari resolve continuar provocando o ex-sogro e usando seu papel de sócio na empresa para deixá-lo ainda mais irritado. Se recusando a assinar um importante contrato para o pai de Kiara, o arquiteto faz algumas exigências e Cidália vai tentar conversar com Guerra para explicar as condições do rapaz. Muito direta, a executiva vai dizer: "Ele sabe que aquela arma foi plantada por nós. Sabe que estamos alimentando as desconfianças de que ele tenha sido cabeça daquele atentado. Agora tá revidando. Acho que ele quer que você peça a ele que assine o contrato. Que você o reconheça como integrante do comando dessa empresa. Ele quer que você se renda a ele." Furioso com a sugestão de Cidália, o empresário vai dar um ataque e vai responder: "Eu não vou fazer isso, isso nunca. Não posso nem olhar na cara daquele sujeito, nem pensar na existência dele sem ter o impulso de partir pra cima." Cidália então vai insistir e Guerra vai pegar o contrato e sairá de sua sala com o impulso em direção ao encontro do ex-genro. Descontrolado, o dono da construtora vai entrar na sala de Ari, vai jogar o contrato em cima da mesa dele, exigindo que o rapaz assine imediatamente. Ari mais uma vez vai se negar a botar sua assinatura no contrato e vai questionar que motivo ele teria para fazer isso. Irritado, Guerra vai responder: "Você vai assinar porque você é um falsificador barato, que não entende nada de gerenciamento, não sabe nada dessa empresa." Em tom de provocação, o filho de Nube vai responder: "Aí o senhor já tá me ofendendo." Diante da postura do arquiteto, Guerra vai mais uma vez perder a cabeça e vai partir pra cima de Ari gritando: "Eu tô mandando, assina, ou eu não respondo por mim." Enquanto o empresário vai partir pra cima, Ari vai colocar uma cadeira em sua frente pra se proteger e impedir que o ex-sogro lhe agrida mais uma vez. Os seguranças, novamente, então vão chegar pra impedir uma tragédia, e Cidália vai ter que conter o amigo e retirá-lo da frente de Ari.
Mas antes de continuar, me conta aqui nos comentários o que, que você tá achando dessa reta final da novela das nove da Globo. Que nota você dá pra Ari na novela Travessia? Você acha que a Ari tá fazendo certo em provocar guerra pra revidar o fato dele e Cidália terem invadido sua casa? Será que o melhor que a Ari tem a fazer é devolver as ações do empresário e fugir dali? Aproveite também e me conta nos comentários qual é o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. E se quiser nos ajudar a manter o nosso canal, contribua com qualquer valor através da chave Pix. pixdociliga@gmail.com. Ah, e não esqueça de deixar o seu like no vídeo e se inscrever aqui no nosso canal. Entrando de cabeça no caso de Brisa e fazendo de tudo para tentar ajudar sua ex-noiva a escapar das acusações de que ela roubava crianças no passado, Otto vai ter acesso à montagem feita da Maranhense sobre ela ter raptado um bebê em São Luís. Ao avaliar as imagens com toda a tecnologia que ele tem disponível, o gênio da computação vai chegar à conclusão de que o cartaz é um deepfake e que foi manipulado para que Brisa aparecesse a mulher que está na foto. Sem perder tempo, Otto vai voltar a se encontrar com Laís para mostrar à advogada tudo o que ele acabou de descobrir. Sendo muito claro com a sócia de Stanley, o hacker vai dizer: Laís, essa imagem da Brisa segurando o bebê, isso é uma montagem. Não é ela aqui nessa foto e a gente tem como provar. Animada com a possibilidade de conseguir defender sua cliente na justiça, Laís vai pedir ajuda de Otto para que consiga um laudo técnico para ser apresentada ao juiz, mostrando que a maranhense foi vítima de uma brincadeira maldosa da internet. Pouco tempo depois, a notícia vai logo se espalhando sobre a montagem no cartaz, que acabou incriminando Brisa, e Elô vai ficar sabendo de toda a verdade. Como sempre mostrando ter um senso forte de justiça, a delegada vai conversar com Creuza e vai mostrar toda a sua determinação em investigar o caso. Finalmente percebendo que a maranhense é inocente, a ex-mulher de Stanley vai dizer: Creuza, eu vou descobrir quem fez essa montagem da foto que acabou causando a acusação da Brisa. Nem que seja a última coisa que eu faça, eu vou descobrir quem foi esse malandro. A Brisa não vai pagar por mais essa não, Creuza, eu prometo. Ao ouvir as palavras de sua patroa, Creuza vai ficar aliviada com a possibilidade de sua afilhada sair livre pelo menos dessas acusações. Continuando com a farsa de Kiara e tentando ajudar sua melhor amiga no processo de adoção do filho que ela está esperando de Ari, Julinha vai voltar a ter contato com Vera para passar mais informações sobre os exames do bebê da Patricinha. Tentando se manter no personagem, a garota vai continuar fingindo que é ela quem está grávida, mas logo vai ver que pode acabar encrencada quando escutar da futura mãe da criança que ela quer acompanhar cada semana da gestação de Júlia. Sabendo que terá que se mudar muito em breve, já que Guida não vai renovar o contrato de locação da mansão, Ari vai pedir a Leonor uma relação de imóveis da empresa. Enquanto analisa cada um dos apartamentos disponíveis para morar, o filho de Nube vai acabar percebendo que um deles está destinado a Kiara e vai ficar muito surpreso com a informação. No final do capítulo, ainda intrigada com a possibilidade de Otto sentir algo por Brisa, Bia vai perguntar ao hacker se ele está arrependido de ter ficado com ela.